Neto. O John ficou parado! Gol! E aí, família Palmeiras, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. É, o vídeo aí tá pancada, hein, mano? Já vou explicar para vocês essa história aí de Felipe Melo, qual será o destino dele. E atacante aí retornando pro Verdão. É, mano, muita gente tá falando aí, certo? E a gente vai resenhar, eu quero saber também a sua opinião, tá certo? E mais aí informações da nossa Sociedade Esportiva Palmeiras, uma semana começando leve, após uma vitória aí no Clássico, mas já pensando na quarta-feira aí, jogo de Libertadores, hein, rapaziada? Desfalques aí importantíssimos, tá? A gente vai resenhar também um pouquinho sobre aí. Mas antes eu quero pedir já pra você deixar o like, tá? Desde já deixa o like aí nesse vídeo pra fortalecer o canal. Se inscreva também no Resenha, é muito importante, tá? Que você se inscreva e ative o sininho das notificações. Muita gente tá chegando aí, muito obrigado mesmo. Muitos inscritos novos, sejam sempre todos bem-vindos. E eu só tenho que agradecer aqui, muito obrigado mesmo pela força e pelo apoio, tá certo? Você aí, já pensou em ter aquela joia do Verdão? Ainda não? Se já pensou, agora eu tenho aí, eu trago a novidade para você. Fábrica de joias, SD Joias. Trabalha com ouro, trabalha com prata, faz o que você quiser, personaliza a sua joia. Aquele anel da hora do Verdão que você já pensou em ter um dia? É, eu tô ligado, mano. Chama aqui embaixo, ó, fala com o Serjão, tá? SD Joias, certo? Transforme aí a sua joia. Você que está pensando em casar, não tem onde comprar, onde confeccionar a sua aliança, chama aqui embaixo também, o Serjão confecciona, o Serjão arruma, faz conserto também, tá? Faz o que você pedir aí com o seu ouro, com a sua prata, chama aqui embaixo que ele entrega para todo o Brasil, certo? E o precinho mais importante é preço de fábrica. E se falar que veio pelo Resenha Alviverde, você tem um descontinho maior, beleza? Chama aqui embaixo. Nesse WhatsApp, fala com o Serjão é palmeirense, vai fazer um trampo legal pra você lá, tá na descrição aqui do vídeo, beleza? Chama lá e fala que veio do Resenha Alviverde, certo? Bom, família, quero começar falando aí sobre Felipe Melo. É, mano, Felipe Melo aí foi muito elogiado na partida contra o Santos, jogou mais uma vez de zagueiro, jogou muito bem, a gente até falou, né, no nosso pós-jogo aqui, certo? E o Felipe Melo que ainda tem a situação aí com o Palmeiras, né, indefinida, apesar do Gagliotti ter falado aí que com ele não vai possível fazer essa renovação, mas provavelmente, sendo aí outro presidente, ou a Leila, ou outro presidente, eles vão conversar até pra ver aí, né, essa situação do Felipe Melo, se renova ou não. Você, torcedor, quer que renove com o Felipe Melo ou não? Sabe por que eu tô falando isso? Porque ontem eu tava assistindo Mesa Redonda, tá, da TV Gazeta, e aí, o Miller falou o seguinte, o Miller vai fazer um pedido especial para o presidente de São Paulo, Júlio Cazares. O Miller que elogiou muito o Felipe Melo, tá? Rasgou aí elogios ao Felipe Melo e disse a seguinte frase: eu vou conversar com o Júlio Cazares para levar o Felipe Melo para o São Paulo, para contratar o Felipe Melo para o São Paulo. Ele falou ali, até meio que com uma comparação, né, com o Daniel Alves. Pô, não trouxe o Daniel Alves? O que o Daniel Alves tá dando pro São Paulo? Olha o que o Felipe Melo deu pro Palmeiras e continua ainda entregando, né? Quando ele joga ali, principalmente de zagueiro, ele joga muito bem, cara. Ele joga ao lado do Gomes, apesar que assim, né, todo mundo que joga ao lado do Gomes realmente se destaca. Mas o Felipe Melo, eu vou falar pra vocês, viu? O profissionalismo dele, né, a experiência ali também que ele, né, ele pode ali complementar também o Gustavo Gomes, apesar do Gustavo Gomes também, né, zagueiro de seleção, titular do Palmeiras há muitos anos aí, certo? Os dois se completam e vem fazendo um grande trabalho. E o Miller então rasgou elogios, falou que vai pedir pro presidente de São Paulo levar o Felipe Melo pra lá. E o Serginho Chulapa também que tava participando, o Serginho Chulapa que trabalha lá no Santos, né, conhece lá muito bem o Santos, falou que o Felipe Melo se encaixaria muito bem no Santos. Que falou também que não falta time para ele. Então, rapaziada, é o seguinte, né? Se o Felipe Melo não renovar com o Palmeiras e for reforçar algum rival, já pensou? Falaram até sobre ele jogar no Corinthians, mas aí acho que no Corinthians ele não tem, né, identificação nenhuma. Ele é muito identificado com a torcida do Palmeiras, então acho que ali, para jogar no Corinthians, eu acho que ele não daria certo. Mas enfim, Serginho Chulapa, conhecedor de futebol, jogou muita bola,
falou que o Felipe Melo cairia bem no Santos. E o Miller, todo mundo aí conhece o Miller, né? Craque de bola aí, também jogou naquele time de 96 do Palmeiras. Falou que vai pedir pro Júlio Cazares levar o Felipe Melo pra lá. E agora, mano? E agora? E parece aí que tá surgindo também uma proposta do Atlético Paranaense. Parece que o Atlético Paranaense tentou falar com o Fernandinho, tentou a volta do Fernandinho. Mas o Fernandinho que renovou com o Manchester City, então ficou essa vaga. E o Lúcio Gonçalves, que anunciou a sua aposentadoria. Então o Atlético precisa, né, de um volante mesmo, tá? Ou até o Felipe Melo possivelmente ali jogando de zagueiro, tá? O Felipe Melo que faz a posição de volante e fazendo aí no Palmeiras também a posição de zagueiro, tá? Isso daí interessa muitos clubes e o Atlético Paranaense possivelmente pode sim procurar o Felipe Melo, pode fazer uma proposta pro Felipe Melo. E aí, torcedor, e agora? Como é que fica isso aí? Eu deixo pra vocês, mano. Comenta aqui embaixo que eu quero saber a opinião de vocês, tá? Bom, tem atacante aí voltando para o Verdão. É, mano, após a Copa América aí, o Palmeiras que deu uns dias pro Borja, né, resolver algumas coisas aí, pro Borja até descansar um pouco e retornar ao Palmeiras. O Borja que recusou uma proposta do Boca Juniors. Cara, eu tô achando que o Borja vai voltar com a faca nos dentes, mano. Ainda mais ele vendo o Luiz Adriano do jeito que tá, né? Pô, o Deverson tomou a vaga do Luiz Adriano, por incrível que pareça. O Deverson, rapaziada. Então o Borja que chega, tá? Deve estar chegando aí entre amanhã, né? Entre hoje e amanhã. Eu trago mais notícias aí pra vocês. Vai se reapresentar ao Verdão, certo? Vai fazer aquele trabalho ali com o Abel Ferreira. Vai fazer aquele reconhecimento ali novamente com o grupo de trabalho, né? O Borja que ficou um tempo no Palmeiras, mas não deu muito certo. O Borja que tem aquele estilo mais calado, mais quieto. Falavam que ele cobrava muito, ele se cobrava muito, né? Quando ele ia mal nos jogos. Mas enfim, o Borja também teve bastante oportunidade, mas muitas vezes também, né, jogava 15, 20 minutos, aí fica complicado. O Borja aqui em 2018 foi importante pro Palmeiras, né, na conquista aí do Campeonato Brasileiro, assim como todos daquele grupo lá em 2018, né, eu creio que o Borja pode sim voltar e fazer um grande trabalho, tá, rapaziada? Pode sim voltar e fazer um grande trabalho. Não sei o que você pensa, né? E poderemos ter aí a dupla, né? A nova dupla de ataque, Borja e Deverson. Ambos campeões brasileiros em 2018. Será que vão repetir esse feito em 2021? Cara, tomara que sim, né? E, é claro, o Palmeiras ainda tenta também, né? Informações que chegam, o Palmeiras que ainda tenta negociar o Borja, mas eu acho que ele não vai querer, eu acho que ele não vai aceitar nenhuma proposta aí, já recusou o Boca, creio que ele fica aí no Verdão, tomara que volte e nos dê muitas alegrias, tá certo? Bom, pra finalizar esse vídeo, quero falar de Roger Guedes, tá pintando informações aí de tudo quanto é lado, pessoal falando aí do retorno dele ao Brasil e tal, jogar no Palmeiras, não, gente, isso daí praticamente impossível, tá, o retorno do Roger Guedes ao Palmeiras, até porque olha quantos atacantes que o Palmeiras tem, mesmo que se desfaça do Luiz Adriano, mesmo que, sei lá, porventura venda o Gabriel Veron, o Wesley, não sei, gente, tem muito atacante no Palmeiras, tá, eu queria o Roger Guedes é muito bom jogador, mas creio que agora é totalmente inviável, praticamente impossível esse retorno dele ao Palmeiras, tá, você, torcedor, queria o Roger Guedes no Palmeiras? Comenta aqui embaixo. E você, queria ver o Roger Guedes? Se você disse sim, né, queria ver o Roger Guedes no Palmeiras, no lugar de quem? Comenta aqui embaixo que eu quero saber a sua opinião, tá certo? Então mais tarde eu volto aí com mais informações. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto e avante, Palestra!